Se você ficou sem internet porque resetou o seu roteador e com esse reset você perdeu o login e senha PPPoE e não sabe adicionar novamente, então você chegou ao vídeo certo, onde eu vou te ensinar como adicionar novamente esse login e senha PPPoE do seu roteador. Então, como vocês podem ver, eu estou conectado na minha rede aqui, Wi-Fi, que é a desenrolado 5G, mas também tenho essa rede aqui, ó, desenrolado. Então, agora vou resetar o roteador para ver qual a rede que vai ficar disponível para mim e poder fazer a configuração novamente do login senha PPPoE. Então, só para vocês terem uma pequena noção do que é login senha PPPoE, ele é responsável para autenticar, ou seja, liberar a internet do seu roteador ao provedor de internet. Então, sem esse login senha, a sua internet não vai funcionar. Após o meu roteador ter sido resetado, eu agora preciso me conectar novamente a ele, pois com certeza ele mudou o nome e a senha do Wi-Fi. Então, se você vem na busca, onde você faz aí a pesquisa pelas redes disponíveis, você vai observar que o nome que possuía no seu roteador sumiu e com certeza ele ficou agora com o nome e a senha que vem juntamente com as configurações de fábrica do seu roteador. E esse nome e senha geralmente ele está disponível na parte de trás do seu roteador. Então vamos observar aqui rapidinho. Vamos virar aqui o roteador. Esse meu roteador, ele possui o nome e a senha disponível aqui para mim. Então agora eu vou observar aqui nas redes disponíveis no meu celular. Percebam que o nome que está disponível aqui no meu celular é o mesmo que está aqui. O nome que possuía no meu roteador sumiu. Então agora eu preciso me conectar com essa nova rede aqui, ó. Vamos lá, vamos se conectar. Eu quero utilizar aqui a rede 5G. Eu gosto muito de utilizar a rede 5G. Então vamos lá. 63597738. Se conectar. Pronto, estou conectado. Então após você se conectar à nova rede disponível do seu roteador, você vai precisar abrir um navegador e digitar o IP do seu roteador. Esse IP também está disponível atrás do seu roteador. Caso você queira adiantar o serviço, o IP da TP-Link é esse IP aqui, ó, 192.168.0.1. Então, quando você digitar o IP, você faz a busca, certo? Então, aqui, pessoal, quando você abre o IP, ele vai pedir aqui a senha de acesso ao roteador. Essa senha padrão de muitos roteadores é a senha admin. Porém, existem outros roteadores que têm a senha como, por exemplo, password, mas isso também vem atrás do seu roteador. Se caso não tenha, pode ter aí no manual, pode ter na caixa do seu roteador, mas é fácil de encontrar. Porém, existem alguns provedores de internet que eles customizam essa senha para uma senha padrão, tanto para o cliente quanto para o provedor mesmo. Então, se você colocar aí a senha que está fornecida atrás do seu roteador, no manual ou algo do tipo, e não funcionar, então provavelmente o seu provedor fez essa alteração. Então, você entra em contato com o seu provedor e solicita a ele a senha de acesso ao roteador também. Então, vamos adicionar aqui a minha senha do roteador para que eu possa fazer a configuração desse roteador aqui. Pronto, estou dentro das configurações do meu roteador. Então, as configurações desse roteador da TP-Link, ele te dá duas opções aí. Ele te dá a básica e te dá a avançada. Como nós vamos trabalhar apenas com a configuração do login sem PPPoE e a configuração da minha rede Wi-Fi, então vamos utilizar a opção básica apenas. Se você está fazendo essa configuração pelo celular, com dois dedos aqui, ó, você consegue dar zoom, certo? Então, a customização do login senha PPPoE é aqui na opção Internet. Mais uma vez, vamos dar o zoom. E observem aqui, ó. Em configuração de conexão de internet, o tipo de conexão que eu possuo no momento é o IP dinâmico. Mas não é essa opção que eu quero.
Então aqui no tipo de conexão, eu preciso modificar para PPPoE. Então vou precisar adicionar o nome de usuário e a senha. Se você já tem um login e senha PPPoE, você vai apenas adicionar aqui. Agora, se você não tem, seria interessante que você solicitasse ao seu provedor para que você mesmo configure em caso do seu roteador seja resetado. Então, como eu tenho o meu usuário e senha PPPoE, eu vou simplesmente adicionar. Mas desenrolado, eu não sei para que serve esse login senha PPPoE. Não se preocupe, aqui em cima tem um card onde contém um link de um vídeo que eu gravei explicando o que significa o login senha PPPoE. Após adicionar o meu login e senha, eu venho em salvar. Então, quando você salva, automaticamente a sua internet já voltou a funcionar. Porém, precisa ainda configurar a rede Wi-Fi. Então, agora vamos dar outro zoom aqui até encontrar aqui a opção Wireless. Outro zoom. Pronto, pessoal. Essas aqui são as redes que ficaram disponíveis após o meu roteador ter sido resetado, mas eu não quero ela, eu quero que fique aqui desenrolado. A senha pode continuar mesmo. Desenrolado, vamos botar o 5G, que é para identificar que essa rede é a 5G. Vamos salvar. Então, quando você salva, automaticamente o seu aparelho vai se desconectar àquela rede Wi-Fi que você estava conectado. Por quê? Você mudou. Então, agora você vai precisar conectar na nova rede que você adicionou. Então, vamos vir aqui novamente. Como vocês podem ver, já está aqui. Vamos adicionar a senha. Deixa eu adicionar a senha aqui novamente. É o 6359-7738. Conectar. Pronto, está conectado novamente à rede Wi-Fi. Como vocês podem ver, eu estou sem conexão à internet, né? Porque isso aqui é apenas um vídeo ensinando a vocês como fazer isso, tá bom? Então é isso, pessoal. Espero ter ajudado aí as pessoas que tinham dúvida. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele like aí pra gente. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho das notificações para receber as novidades que eu solto aqui no nosso canal. Até mais!